Olá, gente, eu tô aqui com a Maíra. Ela quer ensinar uma maneira bem fácil de fazer slime, ok? Gente, eu vou fazer um slime, mas tem que ter autorização do responsável ou do pai e mãe. Agora eu vou começar com uma Lembrando que não é para fazer sozinho, tá, gente? As crianças não podem fazer copo sozinho. cheio de água. Agora eu vou colocar um detergente, 3 pingos de água. O detergente, né? Agora eu vou mexer. Agora eu vou colocar tô colocando aqui o corante. Mas você não precisa colocar corante, só se você quiser, se você tiver. Pode ser também a cor que você desejar. Acho que eu vou colocar um pouquinho mais pra aqui. Para ficar bem mais vermelho, né? Esse aqui é cor rosa, gente. É rosa? É. Parece vermelho. É porque na hora que eu for colocar a massa. Agora eu vou mexer, né? Deixa eu mexer bem. Agora eu vou colocar o açúcar. É 2 colheres média. Não precisa ser tão cheia, não. Pronto, coloquei aqui, né? Agora eu vou mexer. Nossa, chega tá... Mexi agora. Agora eu vou colocar a fécula. 3 colheres cheias. Agora eu vou mexer. E tem que absorver bem, viu, gente? Pronto, mexi. Agora essa parte você tem que pedir para um responsável ou pai e mãe colocar no fogo, gente. Então, vazar, né? Então a gente vai dar uma pausa aqui, daqui a pouquinho a gente volta com o resultado do nosso slime, ok, gente? Aguardem. Gente, agora a gente coloca uma aqui no fogo. Aí a minha mãe tá mexendo, né? Por enquanto que eu tô filmando. Porque ela não pode fazer sozinha, viu, gente? Tem que ter alguém para acompanhar vocês. A autorização. Daqui a pouco a gente volta com o resultado. Gente, aqui, olha, lá no fundo, já tá pegando o ponto da slime, gente. Olha, tá vendo aquelas pedrinhas ali? Já tá pegando a slime, gente, ponto. Olha. Nossa, é maravilhoso. Acho que Viu, eu gente? vou brincar com isso, gente. Eu gostei, uma experiência muito boa. Então, daqui Olha a pouquinho... só, gente. Daqui a pouquinho a gente volta, esperar, mexer mais um pouquinho, esperar ela Olha o resultado da nossa slime. secar, né? Secar não, esfriar. Daqui a pouquinho a gente volta.